investe em mim, aposta tudo em mim. Eu aposto que você aí em casa já ouviu esse refrão e já ouviu esse grande sucesso. O cantor dessa música tem apenas 26 anos e ela se tornou uma das mais ouvidas de 2020. E de 2021, Jonas Esticado tá aqui comigo hoje, é meu entrevistado. Prazer falar com você, tudo bem? Prazer é todo meu. Obrigado pelo carinho, por ter vindo até aqui. Tô muito feliz de estar aqui em Goiânia, tô feliz de estar no Goiás. Sempre que eu piso os pés nessa terra, eu me sinto abraçado, feliz demais. Jonas, a gente já vai chegar e investe em mim, porque querendo ou não, foi o boom do Jonas Esticado. Mas eu quero saber como que começou a carreira de Jonas Esticado. Eu sempre gostei de cantar embaixo do chuveiro, de fazer barulho ali na sala de aula. E meus amigos sempre influenciando, né? Quando a gente batia... Amigo é amigo, né? Pois é, amigo... quando a gente batia ali um tambor dentro da sala de aula, batia no caderno. Só que aí chegou uma hora que... Não dá pra ir os outros. Aí um dos amigos lá arrumou um show sem me contar. Eu disse, cara, se for pra fazer um show, o primeiro show tem que ser pra família. Pra quebrar o gelo, né? Pra pessoas que você já conhece. E aí ele marcou um show sem me contar e... Chegou, ó, tem um show aí. Eu nunca fui furar nenhum compromisso, meu. Chegou, marcou, eu digo, cara, agora tem que cumprir. E aí a gente foi lá e fez o show. Tomei duas cervejas, subi no palco, tremendo mais que todo mundo. E cantou? Cantei. Arrasou? Eu acho que não. Não? Mas depois daí vieram outros shows? É, e depois daí passou mais um tempão sem fazer show, só ensaiando e tal, mas eu fui pegando gosto pela coisa. Pegando gosto pela coisa, fazendo, e aí, a partir daí, eu que tomei a iniciativa de ir atrás de shows. Esticado vai da onde? O esticado é uma gíria muito usada lá, sabe? Quando o negócio é bom, a gente estica até amanhecer o dia. Então, a turma lá, quando vai pra farra mesmo, pra curtição... Então, o Jonas, ele era muito bom, gostava e ele esticava. Era isso, um esticado. Aí, a gente esticava o ensaio de sábado e domingo até altas horas. Os vizinhos lá ficavam pé da vida com a gente, por conta do barulho. E aí foi esticado. Qual foi a primeira música que o Jonas gravou ali profissionalmente pra lançar? Falar assim, isso aqui é meu trabalho profissional. Eu acho que a música Corona. É? Que sai trechinho? E os playboy tirando onda, tomando Corona e as gatinhas tudo louca, vixe, tomando Skol Beats. Playboy tirando onda, tomando Corona, as gatinhas tudo louca, vixe, tomando Skol Beats. Playboy tirando onda, tomando Corona, as gatinhas tudo louca, vixe, tomando Skol Beats. Moça do Espelho, como que foi Moça do Espelho? Rapaz, Moça do Espelho, eu escutei no repertório de uma banda, acho que foi do Kevin Johnny. Kevin Jones, ó, lá da Bahia. Tá na minha lista pra ser entrevistado, Escutei Kevin no repertório dele. Escutei, gostei muito. Me apaixonei pela música. Solta um trechinho de Moça do Espelho. Eu sou louco, pirado no sorriso dela. Vou largando tudo pra ficar com ela. Você não está sonhando e não é pesadelo. Mas não chora agora, meu texto inteiro. Ela tem sua boca e tem o seu olhar. Conheço bem agora, você vai me xingar. Seu vestido é exclusivo, eu tenho do mesmo. Amor, eu te traí com a moça do espelho. E aí, Jonas Esticado chegou em 2019 e gravou Investe em Mim, Aposta Tudo em Mim. Coloquei no show. É, a galera curtiu demais e a música começou a repercutir. E a gente foi atrás de resolver todos os... documentação, tal, tudo pra deixar tudo da melhor forma. Pronto, resolvemos, partiu o clipe, grava o clipe, lançamos. E aí a música veio acontecendo muito rápido, assim, sabe? E a galera cantava, investe em mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Chegamos em 2020 com Investe em Mim, uma live de Gustavo Lima, que já a gente entra no assunto do Gustavo Lima, porque Gustavo Lima tá fazendo parte da sua vida, não só por causa de Investe em Mim, mas em uma live de Gustavo Lima na qual você participou, você estava lá, Andressa Suíta resolve cantar um Investe em Mim. Investe em mim, aposta tudo em mim. Andressa já cantava essa música? Como é que foi ali dela entrar e cantar essa música? Como que foi isso? Vou falar pra você, foi a coisa mais natural
e de boa, assim, que aconteceu, sabe? Acho que a Andressa já tava no palco, que ela tava fazendo o comercial de uma marca, junto com o Gustavo. E aí eu fui cantar. Quando eu comecei a cantar, ela começou a dançar junto com o Gustavo, tava com o microfone também, na hora do refrão, tava cantando junto, eu deixei ela cantar. E aí, ela rolou aquele trocadilho, né? Ela pediu pro Gustavo investir nela e tal. E aí, no outro dia, tava tudo que é casal na internet. Mulher pedindo pro marido investir. Agora vamos falar de Gustavo. Bebê tá na sua vida ali, porque... Tem essa parceria Gustavo, Jonas Esticado, tem música, né, que gravaram juntos, tem parceria de escritório, parceria de shows. Como que Gustavo surgiu na sua vida, como que tá a sua vida aqui em Goiás, aqui em Goiânia, com o Gustavo Lima? O Gustavo convidou a gente para participar do Boteco. E a partir daí a gente foi, um boteco, outro boteco. E aí foi... E aí, Gustavo, a galera tem, foi gostando do show. Gustavo tem um olho clínico, né? Não é bobo nem nada. Ele não é bobo, né? Agora, rende muito você vir pra Goiânia, né? Novos projetos aqui. E teve música com o Gustavo Lima. Sai trechinho de música com o Gustavo Lima? Claro. Ele não tem o meu beijo, meu cheiro, meu corpo. Ele não tem o meu beijo, meu cheiro, meu corpo. Meu amor safado, suado e gostoso não tem. Ele não tem. Só Gustavo Lima. Na sua vida tem Wesley Safadão. Tem muita gente. Tem muita gente. Tem Jorge Matheus. Jorge, da dupla Jorge Matheus. Sai trechinho do que você gravou com o Jorge? Claro. Com amor não se brinca. Ai, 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 ai. E você perdeu o amor da sua vida. Ai, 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 ai. Wesley Safadão, o que tem com Wesley Safadão? Parece com Wesley Safadão? Você achou ali que... É a cara dele. Encaixava o Wesley Safadão dele, ali? O Safadão, quando você olha pro Safadão, você pensa nessa coisa mais animada, né? Camarote, ele vem de uma série de músicas bem mais animadas. Animadas, tem, né? Música romântica também, mas de trabalho mesmo, você escuta algo mais animado, mais baladinha, mais galerinha. Foi o caso da Isca, né? Quando escutei a Isca... Caramba, essa música é a cara do Wesley. É a cara do Wesley. E ele topou de cara também? Topou de cara. Sai um trechinho de Isca? Isso, sai agora. E hoje ela vai sair pro rolê na deprê. Você vai entender que ela tá pensando em mim. E quando ela desvia o olhar do seu olhar, raciocina, você é uma isca pra chegar até a mim. E hoje ela vai sair pro rolê na deprê. Você vai entender que ela tá pensando em mim. Eu resolvi fazer um EP com 7 músicas, na qual 5 delas são músicas pra cima. Que é um pouco o que tá rolando agora, né? O piseiro, essa pegada mais eletrônica. A gente resolveu dar uma repaginada no que o Jonas Esticado vinha fazendo. Novo Jonas Esticado. Novo Jonas Esticado, sem perder um pouco do que a gente já tinha, né? Algumas tem uma música de letra mesmo, romântica. Tem outra que já fala um pouco mais de volta por cima. Tem uma sofrênciazinha e tem música pra... E nesse trabalho tem DJ Ives, Tcherit. Agora, pós-pandemia, eu sei de uma coisa, que tá assim... Chega, tá brilhando meu olho aqui, tá me ofuscando. Essa aliança tá aqui, né, ofuscando e tal. E tá pretendendo mudar de mão ano que vem. Ixi, pra passar pra cá é rápido, hein? Ah, ixi, rapidinho. Eu vou te falar que é boa. É bom quando passa, quando muda de mão. É bom? Ixi, é maravilhoso. Maravilhoso quando muda de mão. Vai mudar de mão ano que vem? Vai mudar de mão ano que vem. Vai casar mesmo? Isso. Qual que é a data do casamento? Vai ser o casamento? Já tá tudo organizado? Já tá tudo preparado? A gente tá organizando tudo. A data tá certa já. Não falei de data ainda, mas vou falar pra você também. A mulher tá puxando minha língua aqui, viu? Adoro. Dia 3 de abril. Dia 3 de
abril sai o casório, então? Sai o casório. Graças a Deus, tô feliz demais, animado, ansioso. Nunca tive tão ansioso pra entrar na igreja. Posso tão falar? Tempo, pula que a piscina então é quentinha. Eu pode ir com vou tudo. Vou pular de olho fechado. Já tá tudo pronto, tudo preparado? Tudo pronto, tudo preparado. A gente tá ajustando alguns detalhes, né? Dá uma olhada aí nos paletó, gravata bonita. Pra vai ter aquele paletó, vai ter com tudo que tem direito, vestido de noiva, véu grinalda, paletó. Tudo que tem direito. Ter festa boa. Tanto que a gente colocou pro mês de abril do ano que vem, já pra tentar chamar a família inteira, né? Pra gente reunir mais gente. Né? Tem parentes mais idosos, então a gente tem que pensar em tudo, né? E aí tomara que daqui pra lá possa conseguir fazer aí uma festa pra 200 pessoas, sei lá. Ó, e a lua de mel? A lua de mel, daqui pra abril, se tiver voltado os shows, já tá combinado, eu e ela. A gente tá vivendo a lua de mel, praticamente. Né? A gente tá quase 2 anos sem fazer show, então assim, a gente tem que estar junto todos os dias, 24 horas. Então, se voltou o show daqui pra abril, eu faço casamento, no outro dia eu tô no mundo. No outro dia eu tô cantando. Vai trabalhar. Vai pagar o casamento, né? Tem que entrar pra pagar o casamento. Pagar o casamento. Então a sua compensação vai ter que vir depois. Ela aceitou, vai aceitar, você vai cair no mundo, vai trabalhar muito. Mas pode preparar que Maldivas vai ser o mínimo que você vai ter que ir. A gente se organiza, Aspen, vai dar pra certo. Pra você conhecer a neve. Vai que você tem que ir pra Aspen ali pra compensar. A compensação vai dar certo, vem. Vai dar certo. Jonas, ó, brincadeiras à parte, eu tenho que te liberar. Porque isso, por mim, eu converso muito, por mim a gente vai ali. O papo tá bom demais, tá fluindo. O dia inteiro e com música e tudo mais. A conversa tá boa. Mas eu quero te agradecer por ter recebido a nossa equipe aqui. Eu, né? Que agradeço. Eu sei que sua agenda, quando você vem pra Goiânia, é bem corrida. Mas ele é bom de compromisso mesmo, marcou, tá marcado um horário certinho. E te desejar muito sucesso. Muito obrigado. Muitas vindas a Goiânia para muitos e muitos trabalhos. Obrigado. Boa volta aos palcos pós-pandemia. Espero reencontrar com você no pós-pandemia para a gente poder bater mais papo, para falar dessa nova fase pós-pandemia. Mas te desejar muito sucesso. Que investe em mim, aposte em mim, te renda muito mais. E seus novos sucessos que vêm por aí te rendam muito mais sucesso que você já tem. Um cara iluminado, obrigado. Bacana. Gostei de conhecer, ó. Gente boa, viu? Sucesso para você. Muito obrigado. Tá? Fica com Deus aí, Deus abençoe você, toda a sua equipe e que a gente possa, como você falou, se ver mais vezes aí. A próxima vez, seja no camarim, que seja na, né, minha casa, que seja. Com imagens de shows. Isso, com imagens de show, com imagens de muita gente cantando as músicas, você falando de outros sucessos meus, vai ser bom demais. Vai ser ótimo, obrigada. Nada, obrigado. Tchau, gente.